Como vocês estão vendo, estou na Green Hill Zone. E estou com o C do Sonic. Com a skin do Sonic. Você venceu? Eu sei, eu sou melhor na corrida. Finalmente estou no mapa do Sonic. Mas cadê os sapatos? Tipo, sempre que tem um mapa aqui, tem que ter um sapato. Venci de novo. Devia ter um baú. O que que eu faço pra ter um sapato? Eu quero ficar mais rápido. Já sei, eu vou matar esses monstros. Vou matar esses monstranhos. Ora! Não suma, não fuge não, não fuge não. Uma bruxa! Hora de atacar! Cadê a aranha? Ai, você. Aí está você. Legal. Eu não acredito que eu estou jogando o mapa do Sonic de verdade mesmo. Ué, entrei na água. Mas não tem problema. Eu estou no modo criativo mesmo. Olha só esse mapa lindo. Since to be isolation, new I'm a pam and so free. Season in the Friday, I say no one, so they say they're free. I'm they're free. Season in the city says, I so one, I'm they're free. Dinner free. Venci! Espero que tenham gostado do mapa do Sonic que eu finalmente estou. Deixa o like, se inscreva no canal e fui! Sonic Silver is juicing there. Agora eu estou mais rápido. Sonic Silver is sunny fun. Hey, so love for this me. I'm not fair. Hey, so frail. Hey, don't you tell me, didn't you read this? Cadê o jeito? Cadê você, aranha? Oi! Aranha? Cadê a aranha? Ah, tá ali, ó. Mirar bem naquela flor e é quase e vai, tô quase bem, não foi dessa vez. E tchau!